Trabalhamos com a formação docente, os maestros, e a formação de alunos monitores. Então, eu coordeno este grande centro, que é um espaço municipal, junto com a professora Gigi e o professor Jorge, que são da equipe de formadores. Então, é um prazer muito grande estar aqui com vocês hoje, realizando mais uma etapa do nosso processo de intercâmbio. E o nosso foco sempre é a aprendizagem desses alunos, tanto estes que estão aqui, que é uma parte só dos alunos que veio representando, e na escola a gente pode estar também fazendo essa troca com os demais alunos. Temos o projeto UCA, piloto em duas escolas do município. Acho que vamos colocar a formação. Falar da formação, fazer portunhol? Sim. Não habla muy bien español. Pela formação, trabalhamos em escrito e escritos virtuais, porque entendemos que um software de programação permite a criação da autoria. Né, os alunos. Eu sempre penso que o Brasil tem uma máxima, né? Há muito tempo atrás, que em Brasil nada se cria, porém tudo se copia. Explico. Nós tínhamos uma tradição no calçado, fábricas de calçado. Então vocês, como se lançar um modelo, era baseado na Europa, nos Estados Unidos. Então, o modelista ia na Europa e tirava com o e chegava no Brasil. O que eu quero dizer com isso, né, é que não é bueno, né, para a história e para o futuro, né, é que a gente pensa em criar. Né, e a oportunidade de criar é um programa, né, que permite, que dê essas condições. Né? Porém, o escrito permite expressar, né, a sua construção, a sua autoria. E nós também, baseado nisso, é com uma parceria com a Universidade Federal de Rio Grande do Sul, né, implementamos a proposta e era 2011 para cá, né, que estamos aprofundando. A gente trabalha, que é responsável pela formação de professores, alunos monitores das escolas. A gente começou com essa proposta de fazer objetos de aprendizagem. Então, os alunos criam objetos usando o Scratch e o Squeak. E
esses projetos, esses objetos são utilizados por outros alunos da escola. Então a gente pensou então de fazer esse projeto esse ano com a escola do Uruguai e eles criarem esses objetos juntos. Alunos daqui, né, com os nossos de lá, criando um objeto de aprendizagem usando esses dois tópicos. A nossa ideia é mostrar um pouquinho alguns objetos que eles fizeram, alguns dos nossos fizeram. E ontem, então, eles começaram a fazer juntos e depois a gente vai continuar durante o ano por videoconferências, né? Com eletrônico, com interação. Maria, eu queria mostrar-lhe algo, mas não sei, eu duende da informática e da computadora. Eu só não tenho a fazer. Não sei o que passa. A ver se há alguém que se faz. Ya lo aprendí, yo estoy trabajando en eso. Sí. Pero, sí. Perdón. No, entonces, boa tarde. Me chamo Cristiane. Sou a coordenadora do Centro de Informática Educativa do município de Novo Hamburgo. Hacer el cable. Fíjate en la zapatilla. El enchufe. El enchufe. Capaz que lo movieron. Ahora vamos a hablar un poco sobre el trabajo. Números primarios. Los objetivos del trabajo son testar el conocimiento de las crianças. Ensinar os números primários, que são os números de 0 a 9, e ver se as crianças conhecem a adição. Agora, esse trabalho foi feito para séries iniciais de 1º e 2º ano. Agora vamos demonstrar o trabalho.
deixa. Por aí, nos pusimos en contacto, todo en forma virtual, por correos, por videoconferencia, por una wiki, todo fue virtual, fuimos trabajando de esa manera, ¿sí? Los conocimos y quiero decirles que fue una experiencia muy linda porque cuando ellos llegaron acá, era como que nosotros ya teníamos una historia, ¿sí? Ellos con los compañeros y yo con las profesoras, ¿sí? A partir de ahí se fijaron varios temas, varios que iban a ir trabajando en duplas. Ellos trabajan en duplas, ahora ellos van a explicar un poquito cómo es el trabajo de ellos. Yo les recuerdo que nosotros somos escuela uruguaya, que nosotros lo que hacemos en la computadora es lo que hacemos en esas 4 horas dividido en un programa que ustedes conocen, como es nuestro programa, ¿sí? Así que lo que ustedes van a ver es el intercambio, si bien se hizo, pudimos aprender mucho de ellos porque ellos tienen un tiempo especial para lo que es la computadora. Nosotros siempre la incorporamos a lo que es el desarrollo del aula en esas 4 horas. ¿Sí? Quero falar um pouquinho também. Sim. Desde o ano passado a gente está lá em Hamburgo. Bueno, ahora que apague Silvia, que no sé cómo se apaga. González, volví a apretar la filmadora y filmé, porque no sé cómo apagar ahora. Yo que tiene la...